A Denise disse que se deu bem nas provas. Levou 3 horas para responder as questões e marcar o cartão. O pedreiro e a esposa sonham em melhorar de vida entrando para a universidade. A gente tem que tentar, né? Que só ficar esperando cair do céu não dá certo. E a sua esposa, pretende fazer o que depois que vê a pontuação? Ela está pensando aí. Ou medicina ou outra área aí. A hora de marcar o cartão, todo mundo diz que tem que ter bastante cuidado, né? Você teve esse zelo, esse cuidado? Bastante cuidado, porque tem a parte que tem as letras, né? E tem as partes das questões, que às vezes a pessoa confunde a questão com as letras e pode errar muito. Muitos candidatos terminaram a prova cedo, mas outros não dispensaram nem um minutinho. No sábado, as provas foram de Ciências Humanas e suas tecnologias, e Ciências da Natureza e suas tecnologias. No Piauí, 166 mil estudantes fizeram as provas do Enem. Teve gente que veio só adquirir experiência, testar seus conhecimentos, mas a maioria se submeteu aos testes para valer. Foi muito boa, porque eu tive preparação ao decorrer do ano todo e hoje eu cheguei e me senti confiante nela. E você está tentando para depois fazer o quê? Qual é a tua intenção aqui com o Enem? Esse ano eu fiz só por experiência, porque eu ainda estou no segundo ano, né, e eu sou menor de idade. Mas no outro ano eu vou fazer para me passar e eu vou fazer faculdade de Direito. Universidade, quer dizer, Direito. Você achou o que das provas de hoje? Fáceis, regulares, boas. É a primeira vez que você tenta? Primeira vez. Estou preparada. Então você está bem segura, né? Sim. Descansem, não fiquem ansiosos. Em meio a quem veio tentar a universidade, tem gente que aproveita para faturar, alimentando os famintos não só por letras e indo e voltando com quem não quer se atrasar. Esse é um dia especial, né? Que todos os pessoal estão fazendo Enem, então isso faz com que a gente realmente, de alguma forma, saia lucrando um pouco mais. E você está desde que horas na rua? Ah, eu trabalho aqui perto, né? Mas aí aproveitei o embalo, já que sabia que estava esse movimento, e vim para cá. Costuma trabalhar sábado? Sim, todos os dias, entendeu? Para poder manter as contas em ordem, equilibrada. Dá para faturar bem? Dá para comprar umas coisinhas. Descontinho, um supermercadozinho bacana, o meu filezinho assado. Churrasquinho. Com certeza.